Filha da puta. É minha chance. Cadê, filha da puta? Ah, o fundo foi pego. Boa. Esse é o otário! O jogo virou, filha da puta! Volta aqui! Ih, Thelma, tá ficando louco, mano! Thelma, vem cá, seu otário, vem! Thelma, não, Thelma! Vem cá, seu babaca! O jogo virou, o jogo virou! Thelma, que meu bom momento! Vem, otário! Agora não é engraçado, né? Agora não é engraçado, né, seu merda? Agora não é engraçado, né? me tiraram minha serra elétrica. Sua serra elétrica. Que é isso? O Maximus tá... Otário. Oi, quoi? Eu? You shoot me, otaria? No, I was talking about Cucurucho. No, Bagheera, she's talking about you, I heard. No, yeah, I'm not. I'm sure he is. I was okay, so because I was not. I know that what she's saying. Yeah, okay, he was. Okay, he was. Thank you. Okay. Empanada. Combado, let's go, Leon. Combado, trouxa.